E meus amores, aqui quem fala é a Lina, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui para o canal. E antes de tudo, já mete seu like, se inscreva no meu canal, cara, e me siga lá no Instagram, vou deixar no Instagram lá abaixo do vídeo aí. Me siga lá, é isso aí, é nóis, e vamos ao vídeo! Vou estar rolando aqui, gente, a Super Caixa Sniper 2, eu vou colocar 50 aqui no automático, né? Gente, essa caixa ela é composta por Barret, ela tem a Barret Hex Camo, a Barret Red Dragon, a Barret Ouro e a Barret... como é que fala? Gente, esqueci. Esse é o Dragão Lendário? Acho que é esse. Sei que no último vídeo eu falei que era Royal, mas não. Tudo errado também, né? Mas é isso aí. Cara, mano! Gente, eu amo Barret Lendito! Essa Barret é linda! Tipo assim, ela é antiga, mano, mas ela é bem bonitinha. Caraca, eu sei lá, eu acho ela rara, não vejo ninguém usando ela. Cara, não tô nem acreditando, sério, mais uma Barret pra coleção. Eu já tenho a Barret Super Dragon Ouro. Vou colocar aqui, essa aqui é nova aqui no automático. Tem a Barret... e acho que é... gente, esqueci. Justamente, aquela lá que tem a DE também. É isso aí, eu esqueci o nome. Cara, nossa, já vai completar 3 barretes. Eu roletei, gente, 150 caixas daquela... as AKs tormenta, sabe? Meu Deus, eu não peguei nada, gente. Minha conta é muito lixo pra ganhar AK. Eu já falei isso pra vocês muitas vezes. E eu não ganhei nada. 150 caixas e nada. Tipo assim, o que eu mais queria ali era a AK tormenta, que era derivada da... aquela lá, né? Falei isso já. É dragão... bom. Gente, hoje tá tudo ruim, né? Porque tem pouco tempo que eu acordei e eu tô... perdida. Eu já esqueci o que eu ia falar. Vamos focar aqui na roleta, né? Não importa. Cara, será que não é mais nada, mano? Nossa, foi muito rápido. Caraca, outra, mano. Outra Red Dragon, mano. Que isso, pelo amor de Deus. Caraca, nem vai ver outra diferente, gente. Que isso. Comecei já a fazer sniper repetida, né? Deus do céu, vou colocar o resto aqui no automático. Sério mesmo, os outros 3 aqui eu vou colocar. Vendo o que vai dar. Pronto, deixa aí. Ah, lembrei. Então, é assim, é do nada que vem as lembranças. É, eu tô querendo muita cartomenta, que ela é derivada da Dragão em Chamas. Eu amo o spray daquela arma, gente. É incrível. Eu falei isso quando, acho que antes de... foi na atualização mesmo, né, que veio. Eu falei que eu queria muito. Ah, mas então eu vou te cupom, né? Mas não tô nem não. Vou continuar. Ah, vou até mais roleta. É isso aí, gente. Eu não ganhei nada, cara. E só falta que antes dela sair, eu não sei se ela vai ser sazonal. Eu não vi no Conexão, não falaram, né, se vai ser sazonal ou não. Mas o que eu consegui de ticket de caixa grátis, gente, eu vou tentando. Na boa, não vou desistir. Igual a minha vitoriosa, né? Tipo assim, eu não tinha pegado nada quando eu roletei. Depois eu roletei o ticket de caixa grátis e eu fechei a caixa, gente. Peguei um machado, peguei 2 machados e uma AK ainda, cara. Foi muita cagada. Tá boa. E aí? Minha Rexcama, até que enfim, não foi uma repetida, gente. Já foram 3 barras. Isso, tô que tô, gente. Isso, tá chovendo Barret, gente, na minha conta. Foi pra compensar o que eu não ganhei de AK. Meu namorado. Gente, eu gosto de roletar muito só no topinho, assim, sabe? Tipo, eu não tenho paciência pra ficar jogando a barrinha lá no fundo, não. Sério mesmo. Demora muito. Eu lembro quando eu tinha a roleta antiga, a gente ficava marcando pontos pra poder roletar, né? Tipo, ah, agora tá em pausa. Aqui a gente nem liga mais, é só isso. Apertar só e roletar, é isso aí. Se for pra mim, vem. Mas foram 3 barrets. Nossa, cara.
Bom, duas das quatro que vem na caixa já veio. Agora faltam mais duas. Eu quero fechar essa caixa, gente. Nunca fechei uma caixa que tem muitos itens. Assim, tem dois, né? Aconteceu lá com a Vitoriosa. Nossa, para na minha linha, gente. Caraca. Vamos ver aqui, então. Claro. Opa, aqui no automático. 20 caixas, né? Fechei. Sabe, tá bom. Gente, pra quem não viu ele no meu último vídeo aí, eu postei sábado, só falta que deu aquele probleminha nele e ficar sem áudio no final, sabe? Aí eu não tava me sentindo bem com aquilo. Aí ontem eu decidi repostá-lo. Então, gente, pra quem viu o de sábado, vai lá, gente, pode me seguir. Dá o like lá. Deixa sua visualização lá pra mim, cara. Só repostei mesmo pra ficar uma coisa melhor, sabe, gente? Pra vocês mesmos. Eu odeio que dá qualquer tipo de erro em vídeos meus. Eu fico muito irritada, cara. O ideal faz tudo, né? Acho que fica parado aqui, mano. Mano, vou trocar de servidor, velho. Agora já travou, já tá ruim já. Esse trampo do. Moral. Tá dando bom mais não, hein? Foram caixa pra caramba, gente. Não. Moral. Cadê mais nada, gente? Cadê os? Tô vendo que essa caixa eu não fecho, né? 38 caixinhas só, gente. Não. Eu tô tudo no automático, eu sou muito louca. Acho que eu vou parar na metade. Vou deixar ela comer tudo esse caminhão. Tá dando ruim já. Não vou iminente. É automático. Tudo automático. Ganhei! Outra redstone, gente! Cara, eu sabia, eu adoro esse servidor, mano. Vocês viram isso, mano? Repetida. Afo. Não, achei que, cara, não peguei. Pronto, né? Uma arma diferente. Não, outra Rex. Então já se foram. Duas Red Dragon. Duas Rex. Quatro caixas. Quatro Barret já, gente. Arma repetida. Vamos ver, né, gente? Não tem 18 caixas. Ganhei. Outra Barret. Não, outra não. Nem Barret Ouro, mano. Uma coisa diferente. Ai, ela é muito linda. Deixa eu falar aqui com o resto. Será que vem, gente, a outra? Acho que é o dragão lendário, né? Não sei. Não importa. Ela tem chance. Nossa, gente, que isso. Deu muito bom essas caixas, cara. 5 barret. Tá chovendo muita barret na minha conta, velho. Nem acredito. É barret demais. Que isso? Gente, eu tenho 7 barrets agora no total. Se eu não ganhar mais nenhuma aqui, eu tenho uma barret pra cada bag. Eu tenho 7 bags, então assim. Nossa. Mas colocando repetida, né? Acabou, gente. Mas, cara, acabou. Porém, mano do céu. Gente, aqui, né? Uma aqui, né, cara? É isso, marcar o Boruma. Vou transferir pro baú esses trocentas barret.
Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado, tá? Se vocês acharam que vocês se inscrevam no canal. É isso aí, mano. É nóis. Choveu barrete aqui, cara. É barrete demais. É pra mais de metro, né? It's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.